O helicóptero da Polícia Civil de Santa Catarina chamou a atenção em Pato Branco. Logo se imagina uma operação policial ligada a atividades criminosas. O helicóptero desceu no L. Ponto do terceiro BPM, mas nesta ocasião não se tratava de operação policial, e sim de uma causa humanitária. A aeronave decolou de Chapecó, descendo em São Lourenço do Oeste, onde um paciente grave esperava para ser trazido a Pato Branco. A operação de translado do paciente contou com o apoio terrestre da equipe do Samu em Pato Branco, como explicou a médica Daniela Andrade dos Santos. Nós fizemos o um apoio terrestre com do transporte de um paciente que veio de São Lourenço do Oeste para a policlínica Pato Branco. Então nós fizemos o um apoio terrestre do helicóptero até o hospital, juntamente com a equipe do aéreo. É, o paciente, naturalmente, por vir é, é, através do helicóptero, por estar em uma condição é, complicada de saúde? Doutor? Sim, paciente grave, né, em uso de ventilação mecânica, droga vasoativa, instável, né. por isso a necessidade de um transporte mais rápido.